Como sempre armando o jogo, uma boa bola de Pi. Bola de Pi. A bola virou para André. Boa movimentação. Sempre aparecendo para receber a bola. Vai Pi para o seu chute de 2 e caiu. A 14 para o time da BB. Ah, Suzana Medina. Bateu o primeiro, caiu, convertei o primeiro 15 a 15. Bateu o segundo. Paulo de 3. Bola de 10, o time de Suzano diz. André no rebote. André com muita velocidade. Que bola, que passe de André. Novamente, vamos lá pro primeiro. Convertido 19 a 19. Isso já com 5 minutos no segundo período. Acabou a bola aí com o André, dando sempre uma acelerada. É isso aí. Ela rodou no ar e não caiu. O André sempre puxando esse contra-ataque. Olha só que bola de André. Uma jogada de... Sempre fazendo uma boa movimentação ali por trás. Esquivada a bola de Pi. Sempre explorando esse contra-ataque rápido com a equipe da ABB e outro contra-ataque rápido da equipe da ABB. Com Pi. Que bom passe. Boa jogada. Sempre assistindo essa jogada de meio da equipe do Suzano. Dando um pouco da experiência. Outro bom passe de Pi, infelizmente não foi. Suzano insiste com essa bola aí pelo meio. Outra boa bola, que bom passe.